Hey, what's with that posture? You're looking like a shrimp, man. E aí, gente? Como é que vocês estão? Tranquilos? Como é que vocês estão? Cara, hoje eu tava fazendo um site, mano. Tem que mostrar pra vocês. Hi, Marcos. Hi, uh... hi, Mocking. How's it going? Be welcome to the stream. Everyone, guys, be welcome. Uh, the subtitles from the Portuguese to the English, okay? From the Portuguese to the English. Bom dia, bom dia. <coughs> Como é que vocês estão? Eu tô postando ainda as coisas nas redes sociais, porque eu tenho que postar no, nas coisas. Mas, eu tô bem. O Forever vai abrir o portal, gente. E finalmente temos uma data, vai ser dia 7. Uh, dia 7, às 7 horas. Então, tipo assim, muito específico e bizarro ao mesmo tempo, hein. Pera aí. Cara, eu comecei a usar Tumblr também, mano. Bizarro, bizarro. Mas e aí, gente, como é que vocês estão? It, it don't matter where I go, but it doesn't matter. Não sei que música é essa. Peraí, peraí. Tá, postei. Eu acho que eu postei em tudo. Tô de sono. Eu só quero o arco do, do, de vilão do Mike. Mano, será que vai ter, cara? Vocês acham que vai ter, gente? Vocês acham que vai ter... Será que vocês acham que o Mike vai virar... Vai ficar do mal agora? Tomara. Mano, ia ser muito louco ver isso. É possível. Pois é. Mano, vocês acham que o Walter Ball foi mesmo de base, mano? Pronto, acho que postei tudo, galera. Postei tudo. É aquele mesmo site ou outro? É o mesmo que eu mandei lá no, no, no Discord. Eu vou mostrar pra vocês o site, mano. Ficou muito legal. É, não tá 100% completo ainda. Porque eu ainda não terminei de fazer. Olha que legal. Deixa eu abaixar um pouquinho o volume da música. Esse aqui, por enquanto, tá, tá sendo o site, ó. Daí tem a parte do Home, que é essa aqui. Daí tem o About, que daí tem um texto explicando. Sobre mim. Tem perguntas frequentes que eu ainda não não terminei. Vai ter categorias assim pra você selecionar aqui e ir pra lá. Ah, esse aqui ainda não tá completo. A aba de contato e a aba de boundaries. Cara, tá ficando muito mais bonito do que o outro, mano. O pior que o DM do Walter Bob é o mesmo do Bob. Pera, é sério isso aí? Como que você sabe? Eu achei que o ADM do Bob tinha saído do do, do, do time do QSMP. Me falaram que era o mesmo, mas daí provavelmente você caiu numa fake news aí. Porque, tipo assim, não é o mesmo, mano. É, provavelmente... Não dá pra confiar, mano. Não dá pra confiar, tipo, ah, me falaram tal coisa. Porque, velho... Provavelmente o cara que se revelou ser o ADM do Bob provavelmente saiu da equipe, mano. Talvez ele tenha virado o moída igual o Mr. Mustard. Mano! Você, eu, eu fiquei muito doido, fiquei muito bugado com esse negócio do Mr. Mustard, velho. Coitadinho, cara. Ele era mó legal. Hoje é caos? Não, não tem caos. Se começarem um caos só porque não tem moderador e eu, eu mesmo vou banir, mano. Me falaram que era o mesmo. Então não, acho que não é não. Não era o da Pome? Gente, não, tem, não importa, cara. Eu posso falar que, tipo assim. Que não importa a gente ficar caçando, caçando quem é o ADM de tal coisa, mano. Não vai mudar nada. Só se o próprio ADM se revelar, daí daí é legal, tipo, o ADM que, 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 que se revelar. Mas, tipo assim, sem o ca a galera se revelar, mano, é meio chato, sabe? Quem era o ADM do Master Mustard? Não sei, gente. Não faço ideia. Para mim é todo personagem. Os únicos ADM que eu conheço são é aqueles que se revelaram. E o ADM da Elisângela, né? O ADM da Elisângela não tem nem como, né? O ADM da Elisângela. É, é perceptível quem era. É, né? Não sei também quem era, não. Ainda acho que não tem necessidade de tipo, falar caçar, sim. Mas aí, gente, como é que foi segunda-feira de vocês? Ontem eu, eu finalizei a live e comecei a pensar nessa coisa do site. Eu terminei, na verdade, o formulário de moderador. Ele tá pronto. Eu vou provavelmente abrir uh, ele na semana que vem. É, ou essa, não sei. E tô terminando o site agora, mano. Tô, tô fazendo o sitezinho. E tá ficando bem legal, mano. Tá ficando muito massa, cara. Porque, cara, olha isso aqui. Vou mostrar pra vocês de novo. Tem essa partezinha aqui do, da, das perguntas frequentes, né? Daí a pessoa pode escolher o, o, a categoria das perguntas frequentes, né? Porque vai, vão ter várias, né? Daí, sobre o conteúdo... Daí a pessoa clica aqui... Ué? Pera aí, deixa eu dar um F5 na página. A pessoa clica aqui, ó. E aparece o primeiro, tá vendo? Ah, por que você está falando... Daí quando a pessoa rola a página, ó... Ele vai aparecendo. Ele vai aparecendo. Então, tipo assim... Tem o do, dos Bondaries, que eu acho muito importante ter. Eu ainda tô colocando essas animações em todos os lugares, porque é coisa nova. Tipo assim, eu não sabia tipo, como fazer isso. Tem, tem as redes sociais aqui do, do canal e tudo mais aqui embaixo. Ó. Tem Dolingo, mano. Muito massa, cara. Daí é isso aí. Suas férias só voltam em setembro? Suas aulas ou férias? Talvez eles voltem aulas, entendi, entendi. Nossa, que férias longa? Que da hora. Muito bom, cara, muito bom. Tem que aproveitar, mano. Uh, cara, na eu tô muito triste por causa do Twitter ter, tipo, literalmente morrido. Agora é X. Que não embosta, velho. O cara conseguiu... Nossa, velho, na moral. E aí, batatinha, boa tarde. E aí, Bunny? Bem-vinda, bem-vinda. Seja bem-vindo. Uh, eu tô meio perdido hoje porque a live hoje vai ser um pouco provavelmente mais curta do que ontem. Porque, cara, eu tô querendo muito terminar esse site. Eu não sei, Bunny, eu mostrei pra galera, mas ó, vou mostrar pra vocês aí, ó. Pra bater a tinha, pra bunny. O, o site lá do Cards. É, do, quer dizer, o site do Google que eu tinha, que era esses daqui, ó. Esse site aqui. Ele, tá, ele é muito feio. Muito feio, muito feio. Tipo assim, eu não sei trabalhar em site, mas. Tipo assim, eu, provavelmente alguém que sabe, sabe fazer um site muito foda nisso aqui. Só que eu não sei. Então eu peguei um site que é mais simples e mais intuitivo. Daí eu tô fazendo aqui. Daí vai ter a página de home, about. Ó. About é, é, um, é aquele texto lá que eu mandei lá no grupo. O home é simplesmente isso aqui, que é a parte de entrada. Tem as redes sociais aqui embaixo. Tem o fac, né? Que se você clica aqui, ó. Ó, que legal. Que muito massa, velho. O site tem a parte do Homer, a parte do Bart e a parte da Lisa. Ah não, cara. Ah não, mano. É, ele é muito bom e é bonito e fácil de usar, cara. Eu tava vendo, mano, a versão premium dele, mais pra frente, quando, quando eu tiver fazendo os vídeos do canal eu tiver, uma, tiver um, uma renda fixa. Não fixa, né? Mas uma, uma renda que dê pra ter uma noção de quanto que vai ser. Eu consigo talvez pegar a versão premium do site e conseguir pegar um, um domínio certinho. Não sei como funciona. Mas não é tão caro, não, mano. É tipo. Eu acho que é menos de 100 reais por ano, velho. Por ano, mano. Mas tem que ver também quais são os benefícios. Eu não vi muito. Mas parece ser bom. Muito legal, cara. Eu tô animado. Deixa eu ver o que mandaram lá em cima. There's two of me. Oh! Let's go, let's go. Two, two walkies. Uh, você viu o lance da placa na sede do Twitter? Eu vi que tinha uma placa lá, um xizão na, em cima da sede. Eu vi que removeram, mas não entendi porquê. O que aconteceu, galera? I'm estou didn't find man. I'm doing fine. I, I was making a website, you using the cards, web card website. And it's it's being really, really fun. I'm estou enjoying. And I am excited to to make it after this stream because It's not finished yet. Uh... Tô meio perdido. Ah, é, eu tenho... a, gente, a gente tem que ver algumas animações. Animações não. Um clipe. Vocês acompanharam o que tava acontecendo lá na, na, nos Enigmas do Celbut, cara? Eu vi um resumo muito bom, tipo, de uns 13 minutos. E, cara, eu tenho que mostrar pra vocês. Eu achei genial, cara. Te teve até Braille envolvido, mano. Cara, muito foda. Eu vou esperar chegar mais gente na live a gente vai começar a ver esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó. Esse aqui, aqui ó. Ninguém da ilha tinha resolvido esse enigma, mas o Selbit. Cara, esse aqui me hypou pra caralho, mano. Tipo. Porque provavelmente ele ainda não. Depois disso aqui, ele não fez mais nada, né, gente? Tipo assim, a live dele vai ser quarta, amanhã, né? Então não tem nem na continuação disso aqui, né? A do... Que ele resolveu o enigma lá do. Do inicial do QSMP. Olá, hola, Olá, hola, hola, Carla. Seja bem-vinda, me directo. Como estás? Como estás? Sejam todos muito bem-vindos, galera. É, eu falo português e um pouco inglês e um pouquinho de espanhol. Uh, não hablo muito espanhol, pero pero estou aprendendo. Abro português e inglês. Uh, estou aprendendo. Ele resolveu o bagulho do espelho, mas vai falar na próxima na próxima live de QSMP. Ah, entendi. Então tô no hype, tô no hype. A do Braille foi uma sacada muito foda. Cara, eu. Cara, eu, eu não sei nem como. É, esse negócio é feito pro Celbit. Tipo assim, se o Celti não tivesse entrado no QSMP, como que a galera avançaria na lore, mano? Eu não imagino, tipo, porque, tipo, ele é o único. Ele é o único que tá indo atrás disso. Ele e o Forever, cara. Tipo. É uns bagulho muito nível, assim, tipo, Mega Mind, cara. Olá, olá, Mara! Seja é bem-vindo! Bemvenida. how's it going? Como estás, como estás? Eles deram um jeito de modificar lore, então. levaram o nível por causa do, do dos BR, mano. Bizarro, bizarro. <laughs> Scott ainda tá emo. Ah, <laughs> oh, não, velho. Eu vou abrir a fila de músicas, tá bom? Daí vocês enviam, tá, galera? Vou fazer o seguinte, deixa eu pegar aqui. Uh, am, am, am. Pronto, galera. Pode enviar a música de vocês. A fila tá aberta. Envia a música de vocês aí. Que é GG. O Scott tá azul também, mano. Scott se mudou de cor? Por que Scott? Por que porque você tá triste? Ninguém me aguenta, eu vou embora. Cara, na moral, sem. sem, Fora sem, da RP, galera. Não, para, não fica fazendo RP de triste, não, por favor. Fora da RP, por favor, não. Eu não sei, eu não sei, tipo assim. É. É melhor não, sabe? Se for meme, por favor, parem. What is forever cooking? If forever is cooking like a. Uh, out of nowhere, they, they forever started to to talk about that the, uh, he was uh, he were he was going to make a giant nether portal and go to the through the nether. Out of nowhere, probably is a role play uh, related to the QSMP admins. So uh, in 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 August seven in day seven of this month, probably he will open the nether and something will happen related to the lore. Maybe new players. I I don't know. But it's something related to the QSMP admins. Is something that he's given time to the admins make something. I don't know. <coughs> vambora, vambora, Scott! É porque tipo assim, gente, o problema de RP de tristeza é que eu não vou saber se eu tô afetando alguém deixando realmente triste. Eu não vou saber se é um RP, tipo assim, RP de, de brincadeira ou se é verdade. E daí, tipo assim, se for verdade eu não perceber, aí eu vou magoar a pessoa, sabe? Então, melhor não. Que, tipo, beleza, o Scott, já, a gente já sabe que ele faz RP. <laughs> então, ele tá dando no sub. Ah, bom, ah, bom. Agora eu entendi. Porque, tipo assim, se for outra pessoa, outra pessoa ver o Scott fazendo RP assim, outra pessoa vai começar a fazer e eu não vou saber, entendeu? Yeah, yeah, basically is that. Forever is preparing a, probably a... An event that will be related to the nether. That will be related to the nether. We don't know what it, what it will be, but he is preparing very, very carefully. Oh, a música tá indo? <laughs> ah, gente, era que que mandou essa. <laughs> ah não. Por que que? Por que isso, cara? que você mandou essa música? <laughs> É literalmente um funk, velho. Fazer parte da IP? Ah, tá. <laughs> ah, não, véi. Tá, tá safe, tá safe. Uh, eu ia criar uma trupe da Bernaninha avançada. Relaxa, não, não, não relaxa. Ô Scott, eu não sei se eu mostrei pra você, acho que você não tava aí ainda. Mas eu tô fazendo, refazendo aquele sitezinho, sabe? Que eu tinha, que eu tenho na é verdade. Sabe esse site aqui? Eita caramba. Sabe esse site aqui? Ó, eu tô refazendo ele de uma forma bem mais bonita. Esse aqui é o site, ele ainda não, não tá 100% feito, mas deve ter o home, que é essa parte aqui vai ter o about que é um texto explicando quem que sou eu e tudo mais é tipo uma uma apresentação rápida daí vai ter a parte do FAQ a do FAQ vai ser a mais importante tipo assim o about ele é tipo um ah eu sou um criador de conteúdo comecei a criar conteúdo em 2014. Taranã, comecei a mudar meu conteúdo por inglês ah uh, levo muito a sério e tudo mais só que o FAQ se vocês ler o FAQ vocês vão é, descobrir e conhecer muito mais do que ler o about então o FAQ ele vai ter perguntas assim que tipo assim vão vão falar de mim muito mais então tipo assim Ainda não tá 100% feito, porque se eu clicar aqui, ó, não vai para nenhum lugar, mas aqui vai, ó. Entendeu? Tem o um que? o... Você é Richardson? Não, não sou Richardson, galera. Daí tem o contato, daí tem as Boundaries, que são os limites, né? Aqui a galera tem que. Tem que. É os limites, né? Do criador. Daí sobre NSFW Fanart e tudo mais. É doideira. E é bom ter. É isso, é, ainda não tá, não tá liberado, tipo assim, vocês podem entrar no site e tudo mais, mas ele não tá 100%, eu vou anunciar quando ele estiver 100%, tá bom? Uh, vai ser bem legal, vai ser bem legal, tô animado porque, pô, todo mundo já conhece o que é o Cards, então, tipo, lá no Twitter, quando eles verem um Cards na minha bio, eles vão saber, ah, é uma apresentação, sabe? Ah, não, velho. Mas é isso. Você viu o enigma do Selbit que está envolvendo o espelho que você acha que é? Eu não sei o que é, mas eu vi sim que ele estava falando sobre coordenadas e tudo mais. Isso vai ser bem legal. Aí a gente vai ver já um resumo do que aconteceu. Todo mundo aí que está na live conseguiu ver é, inteiramente o que aconteceu nesse enigma do Selbit? Desse, desse enigma mais recente que está envolvendo ele o Richardson? Porque a gente vai ver um resumo que vai dar o contexto para quem não viu. E, cara, ficou muito bom. É 11 minutinhos e, tipo, é muito, muito bom, cara. Muito, muito bom. Vi tudo, não não vi. Já vi, sim. Mas vocês querem ver o Enigma, né? Quer dizer, vocês querem ver o resumo ou não? Quero saber se vocês animam de ver o resumo. Bora, bora. Entendeu, entendeu. Tá, beleza. Então, ó, vou esperar mais uns. Provavelmente 5 minutinhos, porque o AD vai ter que passar agora. E daí depois do AD... Depois da propaganda, a gente vai começar a ver esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó, do LabCords. O cara... Mano, é muito bom esse vídeo. Cara, parece que tipo, é oficial do, do, do Celtic, cara. É muito... A edição é muito boa. Muito, muito boa mesmo. Tipo, tem até legenda quando ele fala inglês. E legenda, tipo, bonitona. É... É, vai ter AD, mas relaxem. Eu, que eu não, vou, não vou começar a assistir até o AD acabar, tá bom? O AD vai passar daqui a pouquinho. E... Uh, enquanto estiver passando o AD, vocês não vão perder nada. Eu vou confirmar de que depois quando o AD acabar, se vocês estão me escutando, daí a gente começa a ver o vídeo, beleza? Vocês não vão perder nada. Enquanto isso, vocês podem aproveitar pra pegar uma água ou enviar as músicas de vocês aí no Sung Crash. Mandar essa música aqui agora. Ela é uma música bem quietinha. Bem calminha. Vocês podem mandar música animada, calma, seu estilo que você quiser. Só não manda música que é, é, é muito Drink funk, assim é porque eu stones, geralmente não curto. Hidratação. Tome água, toma água, galera. So basically, guys, uh, we're gonna watch a, a resume of what happened with South in the latest uh, Enigma stuff that he's involved in it. He's evolved. He, he's involved in it. I don't know. Involved in it. And uh I wrote ads and then after the ads we start to assistir well, to watch the clip. To watch yeah, yeah, let's go. Mano, que música mais calminha, cara. Música. Essa música era parte da RP também? Ou não? Era era tipo assim, você começa a assistir um, um funk pesadão e daí depois vai é para uma música triste. Enigma do medo. Música de Amimir. Pois é, pois é, né? O que vocês fizeram ontem de legal, galera, depois da live? Cara, ontem depois da live, eu tive que sair de casa. Fui lá pra, um, pro, pra fora de casa num lugar lá. Eu gravei um stories lá. E depois voltei. Tava indo com meu pai fazer as coisas lá do... Dele. Tava acompanhando ele. Daí eu gravei um stories. Uh, e... Uh, comecei a fazer o site. Na verdade, eu comecei a fazer um texto pro site. E daí, depois de noite, comecei a fazer o site. Então, tipo assim, não consegui fazer tanto site ontem. Hoje, cadê meu AD? É sorte, é sorte. Às vezes você pega, às vezes não. Então, stonks. Ah, quem não tá com AD, você consegue ver aqui quanto tempo falta pro AD acabar. Ah não, o Marcos tá comendo pimenta, cara. A música é para combinar com o clima de roleplay, pois é. E aí, Pandora! Seja bem-vinda, ou bem-vindo. Como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem? Tudo todo bem? Ô, oh, velho o, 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 o Quack ele falou português de novo e eu, não, eu perdi, mano, nesse momento, cara. Eu só vi hoje. Vou mostrar pra vocês. Oh, é verdade, a gente não falou. Pera. Ô, oh, velho, vocês viram que ontem o código atacou o Toyo? Cara, tem muita coisa pra mostrar que eu tô esquecendo, mano. Cara, que, que foda, o Etoio, ele é muito foda, mano. Literalmente, uh, nesse, nesse clipe aqui, eu tava, eu tava vendo a live do Forever nessa hora. Ele ficou uma hora lutando, é sério? Nessa hora eu tava na live do Forever e ele matou um dos códigos. Daí apareceu no chat que o Etoil tinha matado o Depper, cara. Acho que era o Depper. Era. Olha isso, mano. Ele tava lutando contra dois códigos. O cara é muito foda, cara. Mano, o código dá muito dano, cara. Nossa, olha, olha o combo, olha o combo. Dele, quanta vida ele tem. Tiveram que pegar o etólio por trás, mas nem conseguiram. Nossa, velho, na moral. Daqui a, daqui a pouco vai ser três códigos de uma vez. Né? Mano, na moral, o, o código ele é muito OP, cara. Ó, daí, daí agora, ó, o, de, o Depper caiu. Depper, ah, apareceu no chat que o Depper foi morto pelo Etoile E o Forever, que? Daí o Fuse, ha, ha, ha ha. Daí o Forever, tá tranquilo, relaxa ha, Daí ha, o Etoile editou rapidão um pra eles e tudo mais Cara, nessa hora eu tava boiando, eu só tava te tipo, jogando Overwatch e assistindo live de canto Eu falei, ué, what the fuck, mano Os códigos estão muito ativos, mano, muito, muito, muito mesmo E também, velho, o é eles Studios postou essa foto aqui, velho que o SMP dia 132. Uh, e, a, e a poma lá no fundo, cara. Isso aqui foi bizarro, foi bizarro. Mano. Mano, esse hahaha ha, ha", foi muito sincronizado, né, velho? E toi, é a verdadeira Tech Tartaruga Ninja. Tipo isso. Uh, Onde é que eu tava falando mais? Oh, esse aqui também é muito bom, cara. Tem essa, essa, essa Laura. É, a roupa dela é Prod by Laura, Essa aqui, ó ela faz umas animações muito legal velho essa que foi a primeira que eu vi, que, a não essa que foi a segunda que eu vi a primeira que eu vi foi mano muito foda cara muito muito foda eu vou mostrar já já. olha isso é da é, é com a música da abertura do Star versus a Forças do Forças do Mal Cara, olha que foda, mano. Alguém conhece a música? Não. Tipo, é... Mano, essa, a Star vs. the Force do Mal é muito bom. Que SMP... Daí, tipo assim, ela fez outra também. Cara, muito bom. Deixa eu ver se eu encontro. Ah... Uh, eu não lembro onde é que ela postou, velho. Cara, faz um tempo. Não. Ó oh, tem mais. Ah, esse aqui não é música. Mas ó, esse aqui, ó. Ah, postaram postar assim, menor dessa essa criadora tem Twitter, porque olha isso, mano, minha minha animação favorita com o SMP. Vocês conhecem Gravity Falls? Vocês conhecem Gravity Falls? É é é, é para ser uma abertura, é para ser uma abertura. Cara, olha esse aqui, mano. Gravity Falls é perfeito. Quem conhece sabe, mano. Cara, é um dos meus... É um dos desenhos dos meus favoritos, cara. Cara, muito foda, mano. Na oral, mano. Que fofinho demais, cara. Tem até as capivara, cara. Olha isso, mano. Mano, muito bom, muito bom. Vou mandar o Twitter dela pra vocês, da criadora. Que, cara, ô, oh, na moral, que trabalho foda, cara. Na moral, muito, muito massa, cara. Todo fã do que é sempre muito talentoso, pois é, velho. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa pra mostrar aqui pra vocês mano, muito, muito foda, muito foda, muito foda mesmo. Um... <laughs> tem essa esse print aqui do, do fit. Caramba! Muito bom. <coughs> uh, eu acho que é isso. Acho que não tem mais nada pra mostrar. Ah, é verdade. Tem isso aqui, ó. Que porra é essa? Ah, Cabron! Ah, cabrão, é o cucurute. Ó, tem isso aqui também, galera. Ó. Faltam sete dias. No dia sete, às sete da noite, iremos abrir o Nether. Eu vou criar um jeito de todos escaparem dessa, dessa ilha. Dia sete, às sete da noite. Faltam sete dias. São sete pessoas no deserto. Cara, cara, é muita fissuração com o número sete. Muita. Daí... O que significa o número sete? O número sete é muito marcante na numerologia. É o número da perfeição que integra o mundo. É o símbolo da totalidade do universo em transformação. É o número que representa a perfeição, cara. Cara, sete dias faltam, mano. Será que vão ser sete dias para novos players chegarem, novos NPCs? Talvez seja por isso que eles estavam querendo voice actors. Talvez sejam é, atores. Tipo assim, eles querem dubladores para interpretar novos personagens da lore. Porque esses, esses personagens vão ter voz. Porque até então, o Kukuruchi usa uma voz de robô. Uh, a cascapivaras não falam. Mas e se do nada começa a aparecer personagens, tipo, um cientista maluco que tá no meio de um deserto preso que tem uma voz. Sabe, cara? Ia ser muito foda, mano. Nossa. Ninja, você não acha estranho todos os ovos conseguirem quebrar blocos protegidos e, ou abrir shulker protegidas do server e a, pom, e a pom estar no Nether? Aquilo lá é uma dungeon, na verdade, aquela print lá, né? É uma dungeon. Ah, esqueci, O Scott acabou de mandar um bagulho aqui. Ah, a cara do te vendo o Royer com roupa de quackery. Daí o, o quackery rindo com kkkkk. Daí o Royer. Sou muito inocente, demorei a entender que o assunto era sobre sexo. Mano, todo mundo falando em português nos comentários, cara. Muito bom, mano. Eu não sei se o Selbit comentou alguma coisa aqui embaixo. Não. É, não. Não. Cara, muito bom, na moral, cara. Muito bom, muito bom, muito bom. O é muito bom, cara. Ele... <laughs> muito, muito bom. Uh, dessas duas animações, eu mostrei. Agora, vamos ver, galera. Vamos ver. Uh, anima uh, o resumo do, do Enigma do Celt, bora? O resuminho. Ó, basicamente é esse aqui, ó. O que aconteceu com o Luso? Mano, é muita coisa. É muita coisa. Daqui a pouco a gente fala do Luso, pera aí. Ó, vambora, cara. vamos vambora. Deixa eu ver. Eu uh, preciso agora configurar aqui o Opera para li liberar o áudio no VOD. Acho que agora não tem problema. Ó, vamos ver. Senhores, deixa eu explicar o que aconteceu, certo? Ah, na quinta-feira, desde a gente da, da quinta, algumas pessoas estavam recebendo livros misteriosos com códigos escritos 1, 2 e 9. Ninguém sabia exatamente o que, que era, mas. Eventualmente, nós descobrimos. Eu recebi um livro na minha casa, no meu castelo, que me dizia: tinha essa caixa preta, ou oh, Richardson de, de penetra na foto. E um livro. Olá, sua performance Nossa, namora, foi interessante. Só por causa novo, do Richardson tá estar atrás de mim, ela vai começar a aterrorizar. Meu ou Deus. É o tempo suficiente pra encontrar o que você tá ainda atrás? A gente está ansioso pelas suas descobertas. E não esqueça: essa frase é pra mim arregaçar. Essa frase aqui fala tudo. Nós temos um inimigo em comum. Inimigo em comum. A partir daqui, a gente foi para as coordenadas 00 e lá nas coordenadas 00 a gente encontrou um mapa. Um mapa tipo um. um o nome do canal é La Lab Cortes, Corte, tipo, Cortes Laboratório, alguma coisa assim, ó. Esse que é o canal, ó. Ele faz cortes e tudo mais. Mano, eu curti, hein, eu curti esse, esse aqui que eu vi. É muito bom. O cara usa, coloca até legenda, velho, muito bom. Barra Missing and, e, e linha, né? É, underline 219. Ok. Os meus amigos, as pessoas que eu, que eu sempre é, teorizava em todos os. Tipo, as três principais pessoas que eu mais converso, as três pessoas mais próximas de mim nessa ilha, além do Royer, mas as pessoas que, que mais investigavam os mistérios da ilha comigo, anteriormente tinham recebido pedaços de códigos, certo? E pegando os códigos de cada um deles, eu consegui encontrar isso aqui. No site do QS, é sempre Global, que era o motivo de estar tá lá uma, uma... um globo, né? Se você entrar Missing. Underline 083 747 654, que é basicamente né, o código de todo mundo que eles receberam. Acontece isso. Tem algo estranho, tem algo ah, escondido. Nossa, tem até uma animaçãozinha aparecendo. Com isso, a gente tem Last Seen At, FG, FC e C. Traduzindo de A1Z26, ou seja, A é 1, B é 2, não, C é 3, não. a gente foi pras coordenadas... 60 Cara, eu acho muito foda, porque tipo assim, tem que ser o Cellbit pra fazer esses bagulho, porque... Ah... Uh... Eu não, eu não consigo imaginar como. Tipo assim, é muito difícil da pessoa. Ah, beleza, entregaram três códigos aqui em três livros pra gente, galera. É uma URL, sabe? Cara, é muito foda chegar nessa conclusão. Tipo, eu demoraria, eu demoraria pra caralho se fosse eu sozinho, mano sete, meia, sete nove, alguma coisa, e encontrou um farol. Nesse farol, a gente encontrou alguns livros nome numerados, esses números já estavam aqui, que falava sobre uma pessoa que morava nesse farol e, tava, e tinha sido colocada ali por uma estação, de algum motivo. Olá, olá, Yuna! Seja bem-vinda a me direto. Não hablo muito espanhol, estamos vendo, uh, Mirando? No, não sei. Está, uh, we are watching a, a resume of the Enigma of that is happening in the QSP currently. E ela fazia sudoku. A gente, ela também falava sobre um vilarejo próximo que é, ela foi visitar. E lá tinha uma alavanca, nessa alavanca ele levava para um baú. Esse baú tinha uma senha. Essa senha a gente tinha que resolver o sudoku. Com o sudoku, a gente pegava os números que estavam errados, colocava essa senha no baú e abria e levava a gente para uma nova. Tinha um, um, um brown share stone, um chair warp. Enfim, um, um item que te, que, que te teleporta pra um lugar. A gente usou esse item para teleportar pra um lugar e a gente foi parar numa casa, na puta que pariu toda queimada. Essa casa tinha no meio do musgo uma, um armário. E esse armário tinha uma maçã, esse desenho de maçã Man, que levou é, pra Isso um aí eu, eu não tinha visto essa parte ainda da aqui. maçã. Esse é o lugar que o enigma do farol trouxe a gente. Nossa, que bonito. Vou esperar o Riches vir pra cá. Isso aqui vou foi para meu filho foi de foi aniversário. Isso aí foi fofinho. Ai, ah, é BR, seja bem-vindo aí, Yuna. Então, Estamos vendo um resumo do que está acontecendo no, na lore do, do enigma do, do Selvit. Sejam todos muito bem-vindos, galera. Feliz aniversário! Que Feliz porra. aniversário, Richas! Três meses! Puta que pariu, Richas! É muito alto, né? Feliz aniversário, ovinho. Vem cá, dá um abraço. Ok, Richas. Seguinte, vem comigo. Mano, Deixa eu explicar. Certo. Bom, como eu tava mano. explicando mais cedo na quinta a gente teve uma sequência de enigmas que Olha eventualmente esse aí, a gente descobriu um farol que era uma base de alguém e essa pessoa fazia sudoku dentro do, do, ba do baú de sudoku tinha essa shire stone que trazia a gente para cá uma casa abandonada nessa casa já uma vasculhada nela. ela tá toda queimada destruída como vocês podem ver a gente achou isso daqui tinha uma meio que um armário abandonado e tomado pelo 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 mofo. esse armário tinha isso aqui Dentro dele, e uma estatuazinha. Nós juntos reconhecemos essa árvore e colocamos a estatuazinha tal qual estava o menino pegando a maçanela. Isso ativou um laser lá, ou no laser. Aí, aqui dentro, a gente desceu. Vamos descer, dá pra, dá pra descer, dá pra descer. E aqui embaixo tinha um barril. Dentro desse barril tinha esse livro. Esse livro fala, apesar do colega, se você tá lendo isso, a situação é terrível. Mas tem que insistir: se você continuar perseguindo isso, toda a esperança que você tem vai morrer junto com você. Mano, Essa não é, é opção. E tem um código binário: esse código binário traduz esse pra a sua única janela de oportunidade. Então, que seja, mas eu não vou deixar isso ser fácil para você. <laughs> Tinha uma coisa. E acabou aqui. A oh. gente achou ok. Temos que esperar, provavelmente, porque esse é o final e eles vão, eles vão contratar a gente em breve. Mas eu comecei a pensar: o que significava esse código binário? A princípio, eu achei que podia ser um sinal de que essa pessoa estava associada com os códigos binários ou estava se transformando em um código binário. Mas o que o ponto principal é que ela não vai fazer ser fácil para gente. Aqui que o bagulho pega mais, Richards. Olha a frase. Se essa é realmente a sua única opção. E um código binário para a sua única janela de oportunidade. A única janela de oportunidade, semanticamente, é a mesma coisa que a sua única opção. Por que, que ele repetiu duas vezes a mesma frase? E uma com códigos e outra não. Janela. Como que o cara chega nessa conclusão, mano? Olha isso. Janela. Eu voltei para essa casa e eu percebi que todas as janelas. Tinha um formato muito estranho. Elas têm um grid de 2x3 e alguns pontos específicos. E elas são indestrutíveis. Tipo, a janela não pode ser quebrada, não dá para interferir na janela. Olhando do lado de fora para dentro, eu vim aqui e eu pensei: isso parece uma coisa. Isso é Braille. O cara descobriu meu, o bagulho porque era uma janela que representava Braille. E traduzindo do Braille, Richards, essa da esquerda é um L são as três linhas da esquerda pode pode botar um L essa aqui é um i essa é um n e essa é um e line e essa é um u end of the line fim da linha eu não acho que esse seja o fim da linha. Eu acho que isso é uma dica para próxima coisa. Eu acho que isso não é o fim. Não faz sentido ele ter deixado um código para dizer que é o fim. A gente tem que usar. É, isso representa alguma nova coisa. O fim da linha. Foi por isso que eu fui para. Galera, só uma dúvida. Isso aqui é antes da, da coordenada dos espelhos, né? Isso aqui é antes do bagulho dos espelhos, né? de trem. O que eu pensei? Fim da linha. Ah, tá estação de trem. Linha de trem. Porém, quando eu e o Richas, a gente foi na estação de trem, pegou o cavalo, a gente foi até os portais de Nether, eles estão ativados, mas eles não funcionam. A gente não deu uma olhada, Richas, direito no na estação de trem em si. Eu acho que vale, Richas, a gente tentar Esse é o início, ir pra estação de trem e dar uma olhada direitinho lá. Cara, achei genial, não tinha visto a isso. pode ver na estação de trem de novo, eu não cheguei a ver uma parada. O Richas ficou lá em cima. Pera, Richards, vem cá. Vem cá. O, e, tipo assim, esses enigmas, eles são meio que, tipo, feitos para você ir com o um ovo. Porque, tipo, essa área que ele que ele vai entrar agora, não tem como ele entrar sem a ajuda do ovo, que isso tem permissão. Porque ele não tem permissão para abrir coisa e quebrar coisa aí, só o ovo. Então, tipo assim, o Richardson sempre tinha que estar tá ali do lado, velho. E é bizarro isso. Que? Eu não consigo abrir, tá? Eu, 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 eu tenho uma alavanca, mas eu não tenho permissão pra abrir. Acho que é isso, é o fim da linha, é 100% isso. É 100% isso! Achamos o Richards, caralho! Cara, muito legal, mano. Vambora, Richarlison, caralho! Vambora. Caralho, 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 Richardson. Ok, você tirou foto? Tá tirando foto? Tá registrando tudo? então, tá tipo, ok? o Riches ele é tipo um moderador ele que tá tipo. É, ele modera, né? A situação, ele consegue saber o que, tá, o que, que é pra fazer e o que, que não é. Mas o inventário é. Que o bagulho tá só começando. É, o cara é foda, mano, o Hichas é foda. <laughs> pera, aí, cara, pera, pera. pera aí! Não era exatamente isso que eu tava esperando encontrar aqui. Eu não tava esperando encontrar um botão vermelho gigante e outra shucker box embaixo. Como eu consigo acessar isso? Não consigo. <laughs> tá, isso. Isso é o, é o livro original que ficava aqui em cima. É um botão vermelho gigante na parede, filho. É um botão vermelho gigante na parede, Richas. Eu fiquei com medo muito de ser explodir, velho. Fiquei com certeza muito medo. que a gente vai morrer. Mas é só 98%. Eu tô com medo de você. foda que eu não sei se eu consigo. Eu fico com o TP na mão. Ok. E um totem, por favor. Não, eu não vou de totem. Eu vou pelado. Eu vou, eu vou tentar, Richas. Eu vou apertar esse botão. Ele foi Acontece. pelado, o Celti foi pelado, mano. 3. 2. 1. Agora. E aí JBS, como é que você tá? Bem-vindo à live, mano. Tenta, tenta de novo. Você quer subir? Daí tipo assim, eles clicaram um botão e as placas de pressão do primeiro. É, da primeira stream do Kiosampie. Tipo assim, mano, isso aí faz mais de 4 meses já. Desde que o Kiosampie iniciou, cara. E esse, esse enigma. Foi feito pra galera que, tá, que começou na ilha. No primeiro dia do QSMP, quando os brasileiros nem estavam sendo cogitados a entrar na série ainda. Daí, a, os, as placas de pressão do primeiro enigma do servidor apareceram. E, cara, bizarro, ó. Richas. Richas! Você tá vendo isso aqui? Você tá vendo isso aqui? Você tá vendo isso aqui? Puta que pariu. A gente vai ter que resolver o primeiro puzzle do QSMP que nunca foi resolvido. A gente resetou o puzzle. Tem cinco tipos de pressure plates, certo? Madeira, é. Ouro, pedra, ferro e blackstone. Todas de cada tipo, menos madeira, tem que ser ativadas em uma sequência um timing. A sequência é ouro, pedra, ferro e blackstone. Nem todas elas são facilmente acessáveis. Você tem que sair da plate, pisar na plate. Mano, eu acho que isso aí. Gente, eu tava pensando. Será que isso aqui? não foi feito de forma proposital para não ser feito no primeiro episódio do QSMP. porque assim é uma é uma instruções muito complexa tem que pisar nas placas de ouro depois nas de pedra depois de ferro e depois nas de Blackstone em cinco minutos cara é muito pouco tempo e a galera ali não tava acostumada com enigma e tudo mais eu acho que na verdade não era para eles acertarem e aí Matheus bem vindo à live bem vindo sarve sarve Tava pra... Uh, dá para fazer, mas eu tinha, eu tinha que organizar muito bem, sim. Eu acho que é, é, é. mas eu acho que era outra outro, outra ideia, né? Tipo assim, não era, não ia dar nisso daqui. Eu acho que eles modificaram, a Foi modificado. Plate. Por exemplo, pisarem duas de madeira, na sua frente vai ativar dois mecanismos diferentes, garantindo a você acesso a três outras plates. Aqui dentro tem uma que vai que vai ativar e vai liberar uma de Black Stone. 5, tem 5 blacks. É, a gente vai precisar de ajuda. OK, Rishas, OK, stay there, stay there, don't move, don't move. Ah, uh, Rishas, bota ali, bota ali. Eu eu seguro. Não que bichinho é esse? É um vaso de planta, velho. Okay. muito fofinho, mano. Isso por ainda Bota lá dentro. Hey. Aí empurra para de... Olha isso. Meu Deus. Calma. quase there. Nice. OK, OK. We can leave now. OK. OK, we can't do the black uh the black stones now. So okay, there's but, one okay. here. Uh, there's one in the entrance. OK, I love eles. Uh, Daí a yeah, put the eles, one of the there, here on this one. You're getting that the black sun up there. Yeah, we need to actually uh let's let's press the the wooden ones really quick so he just can get inside again. One second, I'll put it real quick here. Hishas, wait, I'm going to open Okay, I'm going to go uh here. Okay, okay, I, I go at the entrance. Yeah, you can go at the entrance. Yeah. yeah. E agora? Those, this is all. <laughs> Whoa! What? Oh wow! Ok. What? That's it? Muito What? foda, cara. Mas não acabou ainda, clipe, não acabou. Clipe, clipe, clipe rápido. Mano, essa, cara, esse cara que fez esse okay. corte é muito foda, mano. Ele editou muito bem, quer ver? Ok, ok. Ele encontra uh... uma print ali no meio oh, do there nada. You know, yeah, I... I... Uh, eu uh, vou Isso era de madrugada? Uh, não, era às 7 horas uh, da noite. I'll ele okay? yeah, okay, okay. uh, really percebeu later, é, ele pegou o clipe e ficou vendo wanna, ele, tipo. Que assim, não é possível que ia acabar assim, tipo, sempre tem algum gancho para a próxima parte do enigma. Vambora, bora richinhas. Vamos nessa. Falar PT, falar português aconteceu coisa pra caralho. Eu sei para onde ir, richinhas. No vídeo, Richas. No vídeo da transmissão. Ele termina e ele pisca um lugar. Eu sei que lugar é esse. Eu já fui lá antes. Há muitos meses atrás. Só que eu não sabia o que, que eu tava procurando. Eu tinha achado muito estranho. E agora tudo faz sentido! Muito foda, cara. Eu, mano, a finalização desse vídeo é muito foda, cara. Mas, tipo assim, daí aquele lugar lá, galera. Já aconteceu essa live? Onde é que tava. Onde é que era aquele lugar que ele falou que sabia que foi há seis meses atrás, lá. Tipo, há vários meses atrás? Que lugar era aquele? Perto do portal? Era, era outro portal? Como assim, outro portal? Perto da ponte que leva pro portal. Atrás do portal, atrás do portal do Nether. Perto do portal do Nether. Ele achou o final do serio e seguiu as missões. Entendi. Então tipo, foi, foi nesse lugar que começou as missões. Ele tinha que achar areia diferente no mar, perto do Portal do Nether. Entendi. Caralho, que foda, mano. Quando ma mandaram a foto da, da foto amassada da poma. Entendi. Mas e agora? Em qual parte do, desse, desse enigma a gente tá? Só para eu ter um contexto e conseguir entender. Porque amanhã o, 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 o Sebas faz live, né? É amanhã, né? Ele, tá nas, ele, vai, ele vai revelar o que, que ele descobriu sobre os espelhos, né? Parte 6 ou 5, Enigma do Espelho. Entendi, então é isso. Paramos nesse, entendi. O que, que vocês acham que vai ser, cara? Nossa, eu, vou, eu tô muito animado, porque agora eu tô com contexto. Tô com aquela bagagem que eu precisava para poder estar tá hypado, mano. Cara, que da hora. Tudo isso começou com, simplesmente... Os livros que começaram a ser dropados pelos players há, tipo, uma semana atrás. Então, esse IP... Não começou com o Cellb querendo ir atrás de um enigma. Esse enigma começou porque os ADMs do servidor quiseram, foi foi estartado por eles. Então quer dizer que é algum RP mais profundo, é uma lore muito mais importante, provavelmente, porque não é alguma coisa que eles foram atrás. É alguma coisa iniciada pelos ADMs, pela federação. Então, é, agora tô, mano, agora fiquei animado pra caralho, velho. Medo demais. Cara, doideira, mano. E esse negócio do post do, do, do Forever ter relação com o número 7, cara? Eu achei também tipo, assim, meio, meio suspeito, assim. Tipo, o cara falando. Ah, galera, daqui 7 dias. No dia 7. 7 da noite. É... E daí a parte do Enigma do Celtic. De matar 7 villagers. 7 ovos vivos. 7 pessoas no deserto. Mano, é muito o número 7 nesse negócio. Amanhã tem lore, amanhã tem lore, cara. Será que um ADM está tentando avisar alguma coisa pra gente? Não sei. Mano, o Forever sumiu do nada e voltou com esse plano maluco e eu fiquei meio, ah, e eles estão muito fazendo. Sim, o plano do deserto, do, do, do Nether, é um bagulho assim, muito, muito, assim, que ele tá, tipo, vai ser alguma coisa muito foda, cara. Vai ser algo, eu espero que seja algo muito foda. Mano, eu vi a teoria do cara falando. De um cara falando que o negócio do espelho era um ditado famoso. O Selbit foi uma das pessoas. Uma, um, ele foi em uma das coordenadas do espelho. Lá era um abismo. O ditado fala que se você continuar encarando o abismo, ele vai te olhar de volta sobre a questão do, de quem te olha de volta do no enigma do espelho. Mas como que daí seria resolvido? Porque não é tipo, você escrever a resposta. Se fosse escrever a resposta, seria tipo abismo ou eu mesmo, sabe? Eu pensei comigo mesmo, e a arma, a arma mecânica que pode ser perdida, que dá 25 de dano, pode muito ser uma serra elétrica. Eu acho que a serra elétrica não dá tudo isso de dano. Mas pode ser. Eu acho que é algo muito mais. acho que não vai ser algo simples craftável, gente. Uh, deve ter alguma coisa no abismo. Sim, seria muito massa se fosse um negócio do abismo, cara. Estão teorizando que é poção de invisibilidade. Do que do. do espelho? Não era a arma que dava. Não era a arma que dava 25 de dano ou eu tô louca? Então, acho que não. Acho que não é, não é um item fácil assim de ser craftável. Eu acho que o que ele tá falando lá é alguma coisa, tipo assim. Cara, eu não faço ideia, gente. Eu não tenho nem como dar sugestão ou teorizar. Vai ser uma teoria muito bosta. É um mecanismo, então. Então. Pensando, pra, parando pra pensar, será que é isso que o Fish foi procurando aí? Então, eu tava pensando isso também no início. Porque, cara, ele tá procurando alguma coisa. A organização tá procurando alguma coisa. Essa coisa desapareceu. Pode ser muito isso, cara. Então, o Luso, galera, o Luso ele é basicamente... O que, que vocês têm de dúvida sobre o Luso? Vocês querem que eu fale o que do Luso? O Luso, ele basicamente... Uh, fora do RP, ele teve que vazar do, do sempre por um tempo, porque ele tava muito, muito ocupado. Então, criaram um RP que ele se transformou é, que ele se transformou em, em uma inteligência, inteligência artificial. E foi dele que a gente entende que saiu os códigos. Porque foi a partir disso que começou a surgir os códigos. Mas não faz muito sentido. Não sei. Mas é muita coisa, Figati, para te explicar agora. Nem eu sei direito, mano. É tipo assim. É, é muita coisa que se eu explicar que vai faltar detalhe, cara. Tem algum, algum vídeo do YouTube, galera, que explica sobre o uso? É mais confuso para mim que é o documento que fala que dá. Pera aí. É mais, o mais confuso para mim é que no documento fala que é o item da ataque de 25. cinco visto pela última vez no farol. Será que o cara que escreve os diários roubou o item? Não sei. Acho que não. Porque o cara que escreve os diários parece ser alguém bem simples, né? O, é, o, não parece algo tipo assim... Maybe everything will move to maybe everything will move on when new, new members or maybe Wilbur come back. Yeah. Ah, and Wilbur. Wilbur is is excited to come back to the QSMP. He doesn't know when, but he he's excited and happy that the people still remembers him on the lore. That is amazing. Uh, eu acho que o. Eu acho que o Luzo vai voltar, provavelmente, porque. Se eu não he errado. Ele disse muito corretamente que ele quer voltar. O PEC achou o livro 30 desse cara? O livro 30, como assim? Pera, então esse cara que, tá, que tava preso nesse farol também foi preso na prisão. Cara, imagina se ele é o Walter Bob. Ele tá lá há anos, o Walter Bob. Ele é um personagem sem rosto, totalmente branco. Talvez a federação consiga transformar as pessoas, assim. Eita, testão, Tu viu que o código entregou o livro pro Etoiles? Um livro pro Etoiles? Uh, só que tinha um binário e palavras normais. As palavras normais estavam escritas erradas. E com, tô com dúvida se os códigos realmente sabem escrever. E se o enigma do CELTI realmente veio deles. Mas pode ter coisa da minha cabeça. O que você acha? Mano, se tava escrito errado. E, tipo assim, de um jeito, tipo, fora da lore. De forma proposital... Tipo, como se o código não tivesse capacidade de escrever o bagulho. É um negócio que dá pra levar em consideração. Do que vocês estão falando? A gente tá falando sobre o enigma do Selbit, do Luso, um monte de coisa, mano. Mano, se fosse o Walter Bob, seria muito irado, né, velho? Agora você mitou. Por quê? Eu não lembro que eu falei mais. Do Walter Bob? Tipo assim, velho, o Walter Bob é um personagem todo branco. Ele era um trabalhador da Federação e tudo mais. Mas pode ser que não seja nada, gente. Sabe por quê? Tem vários Walter Bobs, Se você for pra, pra, parar para pensar, o Walter Bob ficou único porque o, o Mike foi lá e colocou o cabelo nele. E daí criou esse personagem. Mas o, se for, for parar para pensar que se ele é o cara do farol, tem que ter vários outros caras do farol, mano. Então não sei a questão é quando o Quackery entra nessa, quando o El Quaker entra nessa história porque aparentemente que eles estão de acordo porque aparentou que eles estão e que ele tem um acordo com a Federação ah uh, não para que é, aparentemente ele tem um acordo e não é ele e é, é da Federação será que ele sabe de algo Ah, tá, ele tem um acordo, mas que não que ele é da federação, tipo, um acordo, ele não é realmente, ele não trabalha 100% para a federação, ele é meio que imparcial. Doideira. Doideira? Doideira. ao pensar. Faria sentido se os trabalhadores do Cucurutu antes serem todos brancos, foram em pessoas diferentes e foram transformados naquilo. Exato, tipo, tipo algo assim. Uh, não, sei, não sei como é né? muito tipo teoria só por enquanto mas é se dessas pessoas que, que vão vir do deserto for um for brasileira quem vocês acham que seria provavelmente algum streamer gigante tipo do Brasil tipo uh, o Mount o Guaxinim. se for o criador de conteúdo e não for alguém tipo para participar do RP como por exemplo ah sei lá se do nada aparece um cientista maluco galera lá na série Provavelmente ele não vai ser um streamer, ele vai ser um personagem. Vai ser um ADM. Então pode ser que seja isso que eles estão procurando voice actors, dubladores. E... Uh, se for criador vai ser streamer grande, tipo... Uh, gente que faz live. Não sei se gente do YouTube que faz só vídeo vai iria entrar, sabe? A Mooncase faz live? Mais o Mike? Não sei. Eu acho que o Mount, o Guaxinim, a Baji. Uh, essa galera provavelmente seria muito, muito com certeza, convidado. Fiz até uns vídeos de QSMP e faz live sim, entendi, entendi. Golart, GolArt, é Poggers também. Eu acho que os códigos quando atacarem o ninho. Uh, quando atacaram o ninho, era pra pegar a informação dos ovos, de como eles falam, as personalidades deles e de. Sim! Só que eles não conseguem copiar totalmente essa personalidade, por isso que eles não conseguem falar normalmente ou copiar a aparência deles com... É, eles estavam observando o ninho. Pra eu acho que provavelmente pegar a personalidade deles, ou tipo, visual, para poder conseguir é, meio que se disfarçar, né? O Goulart ia ser tranquilão, mano. Ia ser legal, cara. Mas e se... Mas, é mas se for voice actor, vai, já vai ter falas gravadas ou os ADMs vão dar play? Eu acho que. Mano, acho que não sei, cara. Eu tô, tava pensando assim, do, do cara que é dublador, tipo, se ele tiver conhecimento de Minecraft, ele jogar, né? Tipo, como personagem. Porque, cara, eu acho que até o final da série, se tu jogar um personagem que vai ter voz, até o final aparece. Não sei se vai ser vozes gravadas, eu acho que não. Eu acho que seria o próprio dublador jogando. Porque, cara. Por exemplo, imagina se o Richardson fosse tivesse uma voz sabe isso é muito louco mano os ovos provavelmente não não vão ter vozes mas personagens novos com certeza mano tem existe a chance sabe existe a chance um... eu acho que não pode ser pessoas que aí. Eu acho, que, eu acho que não pode ser pessoas que os brasileiros conheçam. Porque senão ficaria estranho os brasileiros conversando sem ter uma coisa anti-RP. Mas é, por, é porque, cara. Eu acho que não não é assim, cara. Eu acho que não precisa ser necessariamente alguém. a ah, tem que se achar, achar uma pessoa que nenhum dos cinco brasileiros conheça. Vai ser muito difícil, cara. Porque gente que é streamer que faz live e que já é grande e já é, é consolidado na plataforma, basicamente todo mundo já vai conhecer, mano. Não não faz sentido. É, quem entrar na série vai entrar no RP igual o Selo entra, véio. tipo assim, uh, vai falar como se fosse o, a, o, o Guaxinim, vai conversar como se fosse um amigo que já conhece. Mas tipo dentro da lore é é outra coisa, sabe? Acho que não tem como evitar as pessoas de tipo se zoarem. Não vai ser um machine, uma, uma RP full, sabe? Que tipo assim, nossa, quem que é você? Qual que é o seu nome? Eu acho que não. Eles vão saber o nome de, deles e tudo mais. Não vai ser no nível 100% RP. Mas vai ter RP. O Forever, o Forever já era conhecido pelo Taser. Só eu acho que o Tazer, né? É só o Tazer que conhecia ele. O resto já se conhecia tudo. Você acha que. Uh, aí novas pessoas com uma língua diferente, tipo japonês, ou pessoas de uma língua que já é falada no server? Uh, eu acho que vai vir gente que é de outras línguas. De outras línguas, com certeza. Pode ser que junto entre, tipo, a galera da. Uh, de, de línguas que já tem, mas é muito difícil eles adicionarem pessoas de línguas que já tem. Talvez espanhol, talvez. Mas eu acho que eles vão focar em línguas novas. O Phelps também já conhecia o, Ta o Forever? Caraca, que legal! Ele já mijou no mesmo lugar que o Phelps? Como assim? Alguém sabe o, o EP de Esconde-esconde que o Forever participou? Pera, o Forever participou de um episódio de esconde, -esconde do Tazer? Que legal! Foi da Na Belly 2, se eu não me engano. Nunca procurei sobre, mas porque o Rubius é o único player que joga no criativo? Porque ele é tipo um, ele é um ADM, ele interpreta um personagem, ele não é um jogador. Ele é como se fosse parte da federação então tipo assim o Rubius ou outro streamer se ele quiser e for convidado pelo Quackery ele pode interpretar um personagem é... um personagem no criativo por exemplo ah, surge o dono da Federação daí na verdade o dono da Federação é... não é o Quackery ele é tipo outro streamer que é amigão do Quackery lá e tudo mais mas provavelmente essa pessoa vai ser um streamer que vai ter que ter... jogar muito tipo assim é... vai ter que ter o um compromisso de jogar ali Dois ADs... Já eu falo de novo, então. Ele fazia live com o Anjo e o Demônio, ele era os dois. Ele interpretava esses dois personagens. Era tipo um RP, né? Tipo, ele só interpretava ali... Uh, e ele era meio que tipo um, uma entidade, né? No server, ele não era um player. Então ele sabia de coisas e tudo mais. Eu acho muito legal essa, essa temática, mano. E se, e se a coisa que todos procuram não é arma, mas sim algo que está, que esta arma pode matar, como se a federação, não sei, Marco. Aí, acho que aí vagou, vagou demais, cara. Pode ser qualquer literalmente qualquer coisa. Pode ser o que a arma pode matar. Pode ser o que a arma pode, uh, sei, sei lá, mano. Não faço ideia, cara. Eu tenho quase certeza que. É muita teoria, cara. É muita teoria, mano. Eu tô bugado, velho. Você viu que o ele tem uma bandeira da Itália no braço dele? Eu acho que é a bandeira do México, né, gente? Não é? Ô, louco! Romanox underscore just cheered one bets. É do México, gente, é do México, na né? Itália não. Sim, sim, com certeza, cara. Eu acho que vai ser com certeza algo, tipo, combinado com os ADM, mano. Porque, cara, ele tá preparando isso há muito tempo e ele teve essa ideia do nada. Tipo assim, do nada ele tava lá. Ah, eu vou construir minha base, daí do nada, galera. Vamos construir um portal do Nether. Então eu acho que com certeza que vai ser algo, tipo, full RP. Vai ser muito foda, mano. Ele tá cozinhando muito, sim. Nossa, muito bom, muito bom, cara. Mas será que vai dar certo? Não sei, <laughs> não sei. Eu acho que vai acontecer alguma coisa que vai mudar bastante. E aí, João, bem-vindo à live. 50 -bits, brigadão. João brigadão. just cheered 50 bits. Opa. Opa. Ai. Eu acho que, todos, que todas as teorias que a gente já viu. Só temos que esperar. Até live do Celt pra avançar no Enigma, sim. Acho que sim, acho que a gente já viu bastante coisa hoje. A live do céu eu tô bem animado porque ele falou que já descobriu o que, que é o espelho, né? Ele só vai revelar hoje, né? Então, amanhã, quer dizer. Então, amanhã, gente. Amanhã não teremos live, tá bom? Amanhã não teremos live. Uh, eu abro live só. Segunda, terça, quarta e quinta. Não, segunda, terça, quinta e sexta. Quarta-feira e, e, e final de semana eu não abro. Ninjas, mas as línguas dizem que os códigos estão em aprimoramento. A metamorfose, isso me deixa. Pera que? É, não, isso aí é verdade, já está acontecendo, né? É muito bom ele poder fazer isso agora marcar data pois sempre que tem evento ou a federação, ou os próprios players tem que avisar para rolar o RP, o RP isso é bom sim eu acho que eu acho que vai ser avisado também no Twitter deles do Twitter do Caracter Studios quando for ter você já viu que a conta de Updates em Inglês mencionou um funcionário desaparecido da Federação Eita, não vi não deixa eu dar uma olhada onde onde tem isso Não, acho que não é o Walter. Acho que é o, é, o, é o guarda, né? Não, não. Acho que é o Walter mesmo, porque o Walter é desaparecido, o, o guarda morreu. É do Enigma do Selvagem, entendi. Não sei onde tem gente. Não, não acabei vendo aqui não. Eu, eu tinha que ter. Manda o link para mim no Twitter, tá bom? No Twitter. Quem tiver. O link desse post. O guarda foi de F, pois é, mano. Eu vou mostrar uma animação aqui que fizeram. Eu tenho que mostrar. Ah, não. 25 meses! Olha isso, 25, velho. João Pipas just subscribed for 25 months. 2 plus 5 equals 25? 25 meses? Ok, é soe-om, número. Nine, 99, 9. ,999, nine, isso, é isso, nine, aí, 25 mil. Obrigadão, nine, João, velho. Muito obrigado, velho. Mano, ô, João, talvez a parceria venha, mano. Não sei, eu tô esperando para caralho essa porra, mas demora. Tá. A parceria da Twitch tá, tipo assim, eu enviei as, as duas posições, foi negado. A terceira agora tá demorando para caralho. Tipo, a, as duas primeiras eles responderam em menos de 5 dias. Essa aqui tá demorando um mês. Agora é só esperar Deixa eu mostrar a animação aqui, pera aí. É do Walter Bob eu acho que vocês devem ter visto, não sei Ó se liga, se liga, gente. Muito legal, cara. Muito, muito triste, mano. Cara, muito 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 genial de ter botado a musiquinha do Pac Michael oh, no fundo, cara. Ó, oh, o Twitter do artista vou te mandar no no chat, hein. Aí. Eu acho que sim, João, acho que acho que você é o sabe mais antigo, se pai, mano. Eu acredito que sim. Cara, essa música é muito boa, mano. Dessa aqui da, do tamanho. Essa aqui é uma das minhas favoritas também. As coisas que vão revelar mais sobre a federação. Pera aí. E as coisas que vão revelar mais sobre a federação e os códigos? É vão ser reveladas quando os sete players chegarem, mas também uma coisa que o Selvati uh, esqueceu de investigar é falar com a Sofia, examinar o braço do Phelps e o cabelo dele branco do nada. É, mano, fala que a Sofia tá desativada, né? Não vi, não vi, Batatinha. Obrigado por lembrar. Tem que ver essa animação, velho. Nossa, é verdade, velho. Tem uma animação que a gente tem que ver. Ah, da Laura não tem nada a ver o cabelo branco. Ai, pera. Então, então acho que não tem nada a ver com a o cabelo branco. Ó, oh, gente, essa animação aqui, a Deusa lá no Discord mandou pra gente. Quem não tá no Discord, o link do Discord tá aí no chat. Entra lá que a gente fica conversando lá off live. Então, depois da live, se vocês quiserem ficar conversando, teorizando, tem chat de teorias, tá? Tem chat de teorias no Discord. Tem. Tem chat de teorias. Vocês podem mandar clips lá de que vocês viram na live de alguém e conversar sobre o QSMP, mano. É isso. Entra no Discord. O link tá no chat. Vamos lá. Conhecer, velho? Ah, é do. Do. Bo Bur Legal, legal, legal. Não conhecia, não conhecia. Nossa, muito bom, cara. Eu acho muito foda como que isso aí é um Minecraft e a galera faz isso com a arte, mano. O Tiane, mano. 1985, 89, 1985. <laughs> ah, muito bom. Ô, demorou. O Fios falando do Kurut sendo o Tiane, daí a boinha. Muito bom, cara. Bom, cara. Eu quero voltar a desenhar, mano. Tô com muita vontade de voltar a desenhar por causa do que eu senti, mano. Cara, muito bom o ritmo dessa música. <laughs> o código Cara, gente, quando vocês acharem umas animações assim, cara, manda pra mim na DM. Pô, eu acho eu sinto que eu perco tanta, velho. Eu sinto que eu perco tanta, mano. Tipo, eu acabo não vendo, velho. Que belezura, cara. E mostrar os desenhos, quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia eu mostre Na verdade, que eu já até mostrei, mas ah, a maior preguiça isso não é uma coisa que, eu, que é muito bonito, não. Quem sabe um dia. Eu quero muito fazer arte no estilo mais clean, só que eu não sei. Ah, sei lá, não sei. Eu não vi o dia do cinema, mano, eu perdi. Perdi, perdi o dia do cinema. E eu sei que não tem no VOD, velho. Tô em quatro Discord agora. Taser Crash, Forever, Self Ninja. Vambora, vambora. Os servidores do Discord, se você Tipo assim, tiver muita notificação vindo, é só mutar o servidor, tá bom? É... Eu sei que muita gente prefere sair, mas tipo, se você quiser mutar... Também é, ele para de encher o saca. É, mas é isso, galera. Se vocês quiserem mandar coisas, tem lá o Discord para vocês conversarem com a galera e tudo mais. O link do Discord tá aí no chat. É, a gente sempre tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui é o Discord. A gente sempre fica conversando aqui. Tem o chat de mídias que vocês podem enviar as animações, tipo, a Deus mandou aqui. E tudo mais. Tem chat de teorias, ó. Teorias do QSMP. A galera fica criando teorias aqui. Uh, aqui. Muito, muito da hora, cara. Vocês podem criar e discutir. Dentro de cada post a galera fica discutindo, ó. Tá vendo aqui, ó? Muito, muito massa. E aí, seu Discord? Peraí. Pronto. Seu Discord é muito louco. Por quê? Como assim? Em qual sentido? De legal? Diferente? Por quê? Ele tem a cor diferente? Sim, pô! É o Discord Nitro. Eu achei que era do servidor que você tava falando, é do visual, você diz? Pô, é tipo. É, tá, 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 beleza. Aparência, ó. Você pode ter, escolher essas cores aqui, ó. Tipo, essa aqui eu não gosto muito, mas existe, ó. É doideira, mano. Onde é isso? Tem que pagar. É, tem que pagar mensalmente no Discord. Não recomendo. Tipo assim, é um bagulho totalmente uh, estético. É, não vale a pena gastar dinheiro com isso. Eu gasto porque eu uso o Discord pra trabalho. Então, tipo assim. ajuda para caramba. Porque eu, eu trabalho na internet, né, galera? Então. Eu acho assim. Sei lá, eu, eu curto, eu curto. Se você curte muito, é bom. Mas é, não, não, não é tão compensativo, não. Não compensa tanto. Nem sei se essa palavra existe, mas tá bom. Ele aumenta a quantidade de arquivos que eu consigo enviar e tudo mais. Então, tipo assim, ajuda pra caramba na hora de. É, do canal e tudo mais. Quais são os dias que você faz live? São segunda, terça, quinta e sexta. É, se você entrar aqui na Twitch, ó, eu vou mostrar pra vocês. Aqui tá a minha Twitch, ó. Eita, vai dar Inception. Uh, você vai vir aqui no meu nome, ó. Daí vai ter Schedule ou Cronograma. Vai ter em português cronograma. Você clica aqui, você consegue ver os dias que eu faço live aqui. Ó, a próxima live vai ser Friday e, e e Saturday, só que bugou, eu tenho que adicionar depois. Vai ter quinta-feira e sexta. Esses dois dias aqui. Não. Ué? Não, pera. Não, Friday e Thursday, Friday e Thursday, Saturday não. É quinta e sexta, quinta e sexta. Quinta que tá faltando? Quinta que tá faltando? Nossa, caraca, eu tô muito burro. Mas é isso aqui, tem essa aba aqui. Se você, se você não, se não conseguir ver essa aba aqui, você pode ir no meu Twitter, vir aqui na aba Highlights e descer aqui, vai ter o cronograma. Na aba Highlights tem um tweet chamado Stream Schedule cronograma das lives. Daí tem aqui o cronograma e tudo mais. Ele, ele vai sofrer alterações com o tempo, vai ter mudanças com o tempo, mas por enquanto esses são os quatro dias da semana que eu faço live. É, com o tempo, vou mudando. E eu tô criando um site também. No site vai ter... No site que eu tô fazendo é um card, né? Ele vai ter o... Ó, vou mostrar pra vocês o cardzinho. Vocês têm, vocês têm card, galera? Eu sei que a galera do Twitter costuma fazer bastante, ó. Esse aqui é o card que eu tô criando. Daí tem o home. A parte a parte do about. O Bandaries, é, Perguntas frequentes. E contato. Daí eu vou, vou botar uma parte aqui que é schedule. Vai ter um botão aqui que vai levar vocês pro schedule. Vai ser bem legal, mano. Ainda tá bem, bem simples, eu vou anunciar quando ele estiver pronto. Mas por enquanto ainda não tá pronto. Sábado, domingo e terça? O quê? E aí, Isa, bem-vinda à live! Como é que você tá? Para mandaram uma animação. A animação que tá no Museu da Semana foi feita por um BR que da hora. Que da hora. pera aí, eu vou pegando aqui as coisas pra gente assistir, gente. Tem mais coisa pra gente assistir, hein? Tem mais coisa. Nossa, tá mandando muita coisa. Espera, brigadão, gente. Todo mundo que tá mandando aqui na DM do Twitter, eu respondo todo mundo, tá? Vocês podem mandar DM, tudo que eu vou estar tá sempre vendo. É, talvez eu não consiga responder, mas eu vou dar um eu vou colocar o coraçãozinho lá, tá? Ahn... Uh... O que, que é isso? Ah, espera. Tá, eu tô meio confuso. pera. Ó, essa aqui é animaçãozinha feita pro um ABR. Ah. Uh... Eu não sei, ó, ela bot... a animaçãozinha que eu fiz não tá tão... Ó, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Oh, que foda, cara. Deu trabalho pra caralho, mano. Pera aí, deixa eu, deixa eu mutar a música, porque... Não, não sei nem como fazer isso, velho. Eu vou mutar a música no Void, peraí. Ah, o Ramon! Que foda! Cara, esse foi muito foda, né, mano? Tipo assim, o Ramon tem encontrado as bombas. Parece muito uma cena de filme assim, roteirizado, cara. Mas foi tipo assim, tudo de forma natural, mano. Foi muito, muito bom, cara. Foi muito assim. Mesmo se fosse roteirizado, não teria saído tão perfeitamente, cara. Cara, ficou muito foda, a baguera ficou muito foda. Cadê o Etoil? Eu não vi o Etoil. Ah, legal, legal, legal. Agora é o código? Não conhecia essa música, mano. Eu vi. A galera falou que tava no museu. Perderam o que, pai? Ah, era o Richardson nessa parte. Cara, o design, nossa, o oh, a a Jade ficou muito foda, velho. Muito, muito bom, cara. Nossa, muito foda. Muito foda, muito foda. Galera, galera na live me enviou, na live me enviou e acabei Reagir, vejam. Vejam, vejam. É, é obra, obra de arte, Mano. Vocês perceberam que agora, uh, por causa que o nome agora é X? Até o botão que antes era tweet agora virou post. O cara literalmente quebrou o, a ideia do verbo porque antes era twittar. Agora é só postar. Virou genérico. Ah, velho, na moral. Na moral, velho. Opa, peraí, que tô errado. Shitar? Uh, mano, será que vai ser Chitar, cara? Parece hack, mano. Agora, outra animação. Pera aí, é uma animação de 20 segundos, vamos ver como que é. É esse que eu não vi também. Shitar? Eita, bicho. Aí é ruim. Não, não vou me acostumar com esse nome novo. Vou falar postar mesmo. Pera, esse aqui é, o, é aquela música Red Flags, né? É aquela música Red Flags, é aquela música Red Flags. Cara, combinou pra caralho, mano. Por <laughs> que botaram o Wilbur? Ah, velho, que, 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 que foda, mano. Eu tenho que mostrar isso aqui pra minha irmã depois. Cara, muito, muito bom, mano. Muito, muito bom. Muito bom! Combinou, combinou demais a música. Red flag. É red flag isso lá? É a vibe. A música com eles. Muito bom, mano. Uh... O que que o. Eu, que que eu, peraí. Aperta cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, esquerda, direita, A, B. No Twitter pra ver o que acontece? É sério? Tem, alguma, tem um easter egg? Não aconteceu nada. Mentira. Cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, esquerda, direita, A, B. Não aconteceu nada. Tô falando na moral, mas tipo assim, é onde? Cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, esquerda, direita, A, B. Mas eu não sei onde é, não. Não, funcionou, não aconteceu nada. Olha pra logo do X. Cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, esquerda, direita, A, B. Não aconteceu nada. Cima, cima, c... Não, peraí. Deixa eu tentar de novo, pera. É B, A? Cara, tenho medo de, de do que vai acontecer, mas vamos ver, vamos ver, galera. Olha, reparem na logo do X aqui em cima. Aqui. aqui Olha, gira, Funciona mesmo. Que foda, cara, muito legal, muito legal. Que massa, que massa. Isso já aconteceu com o passarinho? E Elon Musk é uma criança com dinheiro. É, mano, é foda. Uh, tem mais animações, galera, que vocês queiram que eu veja? Ou vídeos, sei lá. Ó, eu vi, o negócio lá do, do, do trabalhador da Federação Desaparecido foi isso aqui, ó. Depois de confrontar com ela, com a Acri e Foolish é, inter na interrogação, né, tipo, na. Esqueci o nome dessa porra aqui, interrogation. No interrogatório. Cellbit achou um livro no seu castelo e levou eles para algumas coordenadas. Lá, ele descobriu um baú com uma imagem de um globo e, uma, e um endereço da web. Ah, com os livros que, o que, o, que eles tinham encontrado, ele descobriu informação sobre um um, um, um... um funcionário da federação desaparecido. Motivando ele a investigar mais. Mano, pera, mas tipo assim... Então quer dizer que aquela arma de 25 de dano... É isso mesmo? Spoiler? Será que o ADM vacilou aqui, velho? Será que o ADM vacilou nessa parte? Porque, assim, é, não, era um AD, não era um funcionário da federação desaparecido. Era, literalmente, uma arma de 25 de dano. 25 de dano. Pula para os 7 minutos. Espera, o, o Scott mandou um vídeo aqui para a gente ver. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Sete minutos. Era, era proposital, senão eu já tinha apagado, entendi. Caraca, então talvez 25 de dano seja o dano de alguém, mano. Caralho. Ó, vamos ver. O cara tá sem som? Ah, tá, tá mutado, pera. Pera eu vou, vou pegar o celular e pra... fazer... Pera aí, pera aí. A gente tem que pegar essa porra aqui. A tem, tem que entender o que porra é essa aqui. Ele literalmente fez um... Faz. Esse é um jumpscare, né? Ah, genial! Genial, mano. na moral, cara. Nossa, o cara fez um Rick Roll no, no. Me falaram isso na DM. Me falaram que ele fez isso. Só que eu não, não tinha visto, mano. Pera, saiu o áudio dele? <laughs> Pera, isso aqui, isso aqui é editado ou é, é áudio do Cucurucho? Isso aqui é áudio do Cucurucho? Então quer dizer que o áudio que toca no jogo. Se for o áudio do Cucurucho e não for lição. Esse áudio. Editado. Não sei agora. Editado? Entendi, entendi. É, não é. Faz sentido, né? É. Mas se fosse do, do jogo, daria para saber que o Cucurucho. A voz dele sai do áudio do desktop, não do microfone. Tipo. Se ele escuta um vídeo sem querer, vaza no jogos, tipo isso, mas na verdade não é nada, não. Cara, genial, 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 mano. Eu não, não esperava ele, ter, ele fazer isso com o Cucurute. Eu não esperava, mano, genial. Mas o que, que ele tava pedindo? O que, que ele vendeu pro Cucurute? É vinho? Nossa, mano. Ai, ai, muito bom, cara, na moral. Ai, ai, peraí. Ele caiu de verdade, mas não foi no mic, entendi. É, não deu para escutar, não deu para escutar, né? Ele deve ter caído, mas tipo assim, não tem como a gente saber exatamente, né? Faz sentido, faz sentido. Ai, ai. Tem mais clipe, galera, que vocês queiram que eu veja? Vídeos? Não sei. Manda na DM do Twitter, hein? Cara, eu tô, eu tô animado pra amanhã, hein? Vocês estão animados pra amanhã? Tipo assim, amanhã. O Celt vai continuar o enigma. Eu quero muito acompanhar agora esse enigma de perto, porque eu não tava conseguindo, não tava em casa nesses últimos dias, mas agora, velho, agora vai ser da hora. Nossa, agora vai ser muito massa. Eu também tô animado para a semana que vem. Vai ser terça-feira da semana que vem, né? Se eu não me engano. Não, segunda-feira da semana que vem. O Celt vai ter que fazer live hein? nessa segunda-feira, hein? Senão ele vai perder lore, hein? Senão ele vai perder o lore. Vamos cocinar? É verdade, é verdade. Quem tiver aí me escutando, quem não tiver no AD, entra no Discord. Aproveita aí, porque eu não vou ficar falando muito agora porque tá no AD, né? Entra no Discord, porque a galera vai provavelmente cozinhar algumas teorias mais tarde lá no Discord. Uh, entrem lá. O Discord é bilíngue, tem um chat pra inglês e português. E é isso. Uh! E tem, tem, um, tem uma animação aqui meio triste, eu acho, hein? A gente vai ver daqui a pouquinho. Nossa, velho. Na moral, vai ser triste isso aqui, hein? Isso aqui vai ser triste. Esse que vai ser triste. Triste. Amanhã vai ser foda. Se tudo tu der certo, receberemos o arco de vilão do Mike e a resolução do Enigma. Tomara que não tenha arco de vilão, mano. Se for ter, tomara que ele não faça nada contra os BRs contra as pessoas. Só contra a federação e contra o Fulls. Eu vi esse. Mano, eu não vi, velho. Vamos ver, vamos ver. Hoje tem Among Us. Não é verdade. Hoje tem mangas Us do, da galera do Kizampi. Pelo que a gente sabe, hoje o servidor tá fechado, né? Tem que ter arco de vilão, sim. A batatinha tinha que ver o caos. A man Mandei animaçãozinha no Twitter? Vou dar uma olhada. Uh, valeu, valeu. Nossa, tem mais. Valeu, valeu. Todo mundo que tá enviando, mano. Muito obrigado. A gente já a gente vai ver, tá bom? <laughs> Muito louco, cara. Ó, todo mundo tá me escutando, todo mundo tá me escutando. Todo mundo acabou a D, acabou a propaganda. Dá pra gente ir assistir a animaçãozinha? Tem mais algumas pra gente ver e provavelmente depois dessas a gente finaliza a live, tá bom? Vamos ver. Essa aqui é triste, tá? Só avisando. Então, se preparem. 2 minutinhos e vinte de tristezas. É dueto final. Nossa, e Bob. Nossa, vê no BR. Caralho. O Cellbit Roy, right. Olha isso que da hora, mano. <laughs> o Dudu <dedo> meio. <laughs> Nossa, mano. Pra que isso, cara? Mandaram pra mim. Ah, velho. Na moral, puta merda. Ah, velho. Na moral, que foda. Eu não sabia. Nossa, velho. Chegou nessa parte ainda, mano. Nossa, na Aniversário do Riches, né? Ah, velho, na moral, velho. Segura muito pra não chorar, velho. Segura... Nossa, puta merda, velho. Que bagulho. bizarro, velho. Nossa, mano. O bagulho. Esse aqui pegou pra caralho em mim. E, tipo, porra, a propaganda quebrou totalmente. Véio. Mas, porra, velho. Tipo assim. Esse aqui eu acho que foi o que eu mais cheguei perto de chorar em live Não, não vou chorar, não vou Puta merda, velho Quem quiser, ó Assistir de novo e, e chorar O link tá aí no chat, tá bom? Esse link aí É animação A criadora ou criador é o Nanichua, não sei a, a música é do Omori Caralho, que foda, velho Nossa, na moral, cara eu lacriminjei. Esse que eu lacriminjei pra caralho. Agora a gente vai voltar pras animações fofinhas e divertidas. Ai ai. <laughs> animação do. do bait. Cadê? Cadê o Koguruchi segurando o celularzinho? Cadê? Cadê? Alá! lá! Muito bom, na moral, cara, muito bom. Ai, velho, vamos ver outro. Ó, esse aqui é um, é um compiladinho. Mandaram também. Fofinho, fofinho, fofinho. Ah, eu quero que o Uber, o Uber volte logo, mano, na moral. Ah, é cada, cada ovo, né? Chile, <laughs> um break dance do ovo, mano. Deixa eu botar aqui minha câmera melhor. Parece que é mais é mais longa, né? Essa é do que o SMP? Essa é do que o SMP não, né? Eu não reconheço essa essa história. É? Lora antiga? Entendi. Acho que eu não acompanhava então. Quero aprender mais espanhol pra conseguir entender a live do Spring, mano. Ah, <laughs> não. Muito bom, porque véio, o mod de voz ele permite essas pérolas de áudio assim indo pra longe, sabe? O mod de áudio é muito bom, cara. Ai, ai. Deixa eu ver o que tá dando aqui, pera. Uh... Mano, na moral, velho. Eu vou mostrar essas animações tudo pra minha irmã depois, cara. Pera, a Pome ela é mini redstone gang, pera. A Poma me manja de redstone? Pera, o que, que é isso? Agora eu quero ver. Ela é braba, ela é braba, mano. Muito brabo, mano. Cara. Ah, velho. Muito bom, mano. Tô. Ô, oh, é verdade, né? É, a galera comentando aqui embaixo nesse post. O Mickey do Forever. O microfone do Forever é mó estouradaço, velho. Até, acho que, falaram até que o te falou pra ele comprar um microfone novo, alguma coisa assim. Doideira, mano. Ó, tem mais animação aqui que mandaram, hein. Uh, mandaram mais nossa será é mais uma triste caralho é mais uma triste mano mais uma triste e uma feliz para finalizar mandou mais mandaram mais tristes vamos lá vamos lá Ai, ah, velho. Esse eu não choro não, esse eu não choro. Putz, agora fudeu. Pera, pera. Runa Flipa, Bob, Cara, que foda, mano. Eu não tinha visto esse design ainda, tipo, do, deles como humanos. Que da hora, mano. Vou mandar o link aí pra vocês do criador, hein. É a mesma? É a mesma? Essa aqui é, acho que é a mesma do outro lá. Eu não sei qual, mas a gente já, já viu alguma dela. Muito brabo, na moral, cara. Depper e rixa são agêneros? Entendi, tem. Tristeza, choro, angústia, pois é. Agênero é que não tem gênero? Eu não sei, gente. Eu tô meio bugado nessa parte, assim, tipo assim. Qual que é a diferença de agênero para não binário? Dúvida genuína. Tem mais uma pra gente ver. Aí me quebrou também. É, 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 tipo assim, deve ter alguma diferença, mas deve ser alguma diferença sutil, sabe? Eu não, não faço ideia. É mais tipo de preferência? Entendi, entendi. Faz sentido, faz sentido. A co é, ou coisa triste, não gosto de lembrar do Bob, é foda, mano. Deixa eu ver. Uh, diferença de a gênero para não binário. Um... pera, vou jogar isso no GPT, ele deve dar alguma resposta mais tipo assim fácil de explicar para vocês, porque se eu for precisar eu vou ter que entrar num site e ver o sentido. pera, qual a diferença entre a gênero e não binário? Estou confuso. Era o GPT vai me explicar. Eu acho, não sei se ele vai servir para isso. Eu estou tentando, calma aí, gente, já eu trago a resolução para vocês. GPT salva vidas. O gênero dele é ovo. Só só o Richas mesmo. Talvez é. Ovo, ovo. No entanto, eles representam experiências e conceitos diferentes. A gênero é uma identidade de gênero que se refere a pessoas que não se identificam com nenhum gênero específico, ou seja, elas não se sentem bem nem masculinas nem femininas, nem qualquer outra identidade de gênero uh, do espectro binário. É, pessoas de gênero podem se sentir neutras em relação ao gênero ou podem se sentir conexão uh, com essa dimensão de identidade pessoal é importante ressaltar que a experiência de ser gênero pode variar significantemente de uma pessoa para outra. Não binário. Não binário é o termo guarda-chuva que engloba diversas identidades de gênero que não se encaixam estritamente nas categorias. Pessoas não binárias podem ter uma variedade de identidades de gênero que estão fora do espectro. Então, é tipo assim, a gênero é nenhum gênero e, e não binário é só, só não é masculino e feminino. Pode ser qualquer um. De, de, é que não seja nenhum não um zero tipo isso eu acho que é isso o agênero é nenhum dos nenhum, nenhum que existe não sei lá muito confuso eu, eu, eu agora se entendo eu acho que é tipo isso né eu, pelo primeiro que eu entendi, é isso a explicação tá na tela aí para quem quiser ver é... a gênero esta, é, seria estaria dentro de não binário acho que sim acho que sim é não binário é não ser feminino e nem masculino. A gênero é não ser nada, tipo isso. A gênero é o conjunto vazio e o não binário é. É, é tipo isso. É tipo isso. Lembrou da época da matemática, mano. Da escola, velho. Conjunto vazio, cara. Ó, vou mostrar pra vocês mais uma animação, hein. Essa que eu não faço ideia do que é, tá bom? Eu não vi nem a, de a descrição. <laughs> ah! Genial, genial, genial. <laughs> ah, velho, que, vai, que uma, uma das ideias deles é meio que enlouquecer a federação. Daí eles olhando, olhando e dando risada pro N. Mano, tadinho do N, velho. Muito bom, mano. Ah, cara. Muito, muito bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Tchayene não aguenta mais. Pois é, velho. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra ver. Tem mais, mais duas animações. Bomba... Ah, não, pera aí. Royer's Lore Context, ok, ok, let's see Wait Caralho, tem uma animação muito foda aqui, pera Vou começar com a pequenininha primeira Animação curta aqui Pera, qual que é? A... Só vem na minha mente o Royer falando MEDO Vamos ver Ah, lembre de quando era isso. Ele tirando a máscara, o cabelo. Ele na vida real. Esse ficou muito bom. Enigma do medo. Mano, muito bom, cara. Isso aqui ficou muito bom. Muito bom, muito bom. Agora é uma animação. Uma animação mais Mais longa. Que te, acho que vai ser em espanhol essa aqui, tá bom? Não sei. Vamos ver. Parece que faz tempo faz três meses já que aconteceu. Então é, é a lore inicial do server, provavelmente uma, do Royer. Ah, o Rubius, né? Cara, esse aqui a gente não conhece, gente Isso aqui é lore É lore antes dos BR chegarem Ó, você tra tracionarias a Royer a Missa? E a Missa? É tipo, trair? É, betray, é, é trair Você trairia a Royer e Missa? E ele tá falando isso provavelmente pro Spring, né? Daí é, daria sim, mas sem problema, mas depende do preço. Daí o Rubius provavelmente seria o Rubius falando uh, ah, go gostei, gostei, gostei. Foi quando o sprinter e o Royer, mano, eu nem sei do que que, que tinha isso acontecido, velho, nem sabia. Um taco, muito bom, cara. Matou o cachorro dele? matou o cachorro dele né é isso mesmo matou o cachorro do Royer é um gato. Ah, matou o gato do Missa e matou o, o cachorro do Royer. Essa música é boa. Pera, tô me boiando agora. Pera, acharam que foi o Royer que matou? É, é isso mesmo, né? É isso, né? Graças por ver. Ó, oh. oh, pra quem quiser assistir, muito foda, mano muito muito legal cara eu tô meio boiando porque eu não, não, não não acompanhei essa época cara tinha que ter, tinha que ter acompanhado mano eu assisti a primeira live do que Eu Sanpei assisti só que o problema é que eu parei de assistir depois de um tempo é foda mano é foda cara é foda para mandaram mais um mandaram mais uma animação esse aqui é de sete segundos vamos ver esse que eu nunca vi, nunca vi, nunca vi, hein? <laughs> <You> e are... <laughs> Muito bom, cara. Eu, mano, foda-se. mano, muito bom, cara, na moral. Ah, velho, na moral, a comunidade do que eu sempre tá, tipo, fazendo muito conteúdo foda, cara. Muito, muito conteúdo foda, ó. Pra quem quiser ver a animação, o link tá no chat aí também. Mano, que da hora, cara, na moral. Que, que obra de arte, mano, que obra de arte. Pera, mandar mais uma, mandar mais uma. Pera, foolish não consegue soletrar. É, é, é essa aqui. Foolish não consegue soletrar. Vamos ver, pera aí. Ah, uh, pera, OK, OK. Eu vi essa é perfeita, vamos ver, vamos ver. You guys want go get some D E S S E R T. Esse é quem? Yeah, dude, I need me a T R E A T? What you guys talking about? Yeah, why did you guys just spell this? Não, não, no, shut up, don't say it. Ah, uh, why? Oh god, how do we tell you this? Simon can't spell. What? He can't spell. So when we talk about something he wants, we spell it out loud so he doesn't get too excited. He's a grown man. He can't handle hearing the word treat. Treat? No treat! Treat? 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 No treat. Treat? No treat. Oh. Okay, what has happened? We told you he gets excited when he hears the word T-R-E-A-T. -e what you talking about?

Are we getting an S N A C K? Snack? Oh come on, oh, oh, man! Really? Oh come on! I spelled it. Well, he knows how to spell snack. So he can spell snack, but he can't spell treat. Treat? No treat. Treat? No treat. Treat? No treat. God damn it! Okay, he's getting fussy. Muito é muita cara do N A P. Yeah. What does N A P spell? Party. N A N A P? Huh? dormir. É isso aí, galera. Acho que, acho que acho que mano, cara, muito bom no moral. A gente viu bastante, bastante animação hoje, hein? Mano, o Zines Zovim ficou também ficou muito boa. Eu vou dar RT naquela. Eu esqueci, não, era no YouTube, né? Era no YouTube. Não tem como. Mas eu me inscrevi. Cara, que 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 animação foda, cara. Comunidade incrível. It was so good, yeah, yeah, amazing, amazing. Guys, I think the, the stream is ending, right now. Gente, eu vou finalizar na live por aqui, tá bom? Uh, eu acho que eu vou, vou focar em fazer lives menores de tipo assim duas horas. No, no máximo três, tipo assim, bem raramente três. Porque eu tô fazendo o sitezinho, tenho que preparar o vídeo do YouTube, porque eu quero logo anunciar o um nome novo para vocês. E, e tipo, eu tô muito ansioso pra, pra começar realmente a criar o conteúdo 100% em inglês. Lembrando que sexta-feira as lives são 100% inglês. Toda sexta-feira a é live é 100% inglês. Eu tô vendo de quinta-feira também fazer isso, de quinta-feira também ser live em inglês. Então o início da semana vai ser em português e inglês, e no final só em inglês. Então segunda e terça em português e inglês. Quinta e sexta totalmente em inglês. O que vocês acham dessa ideia? Eu tô pensando em fazer isso, ainda não sei. Eu ainda tô fazendo também o site, Para quem não viu, eu tô fazendo esse site aqui ó. Esse site aqui é um card, tipo, é um sitezinho simples, que eu vou botar algumas informações do canal. É, perguntas frequentes e tudo mais, informações de contato, tudo isso vai estar tá nesse site pra vocês, se vocês quiserem ver. Vai ter boundaries também, limites do que eu vou propor. Tipo, ah, não fazer, não fazer fanart comigo pelado, sabe, isso é, é desconfortante. Então, é, coisa assim vai ter aqui nesse site explicando tudo certinho, as informações principais. É, manda o um link aqui no chat. Ainda não está público, ainda não está lançado. Eu vou avisar para vocês quando esse site. Na verdade, o site vocês já podem entrar. É, o link tá aí no chat. Só que ele não está 100% pronto, tá bom? Ele não tá finalizado. Ele vai estar tá finalizado provavelmente amanhã ou hoje de noite. Eu vou terminando ainda. Mas eu vou anunciar lá no, no Twitter, no Discord. Por favor, é, entrem no Discord. Quem está aí no, no chat, curtiu a live. Que não quer perder uma próxima live, Entra no Discord. O Discord é muito importante. Uh, lá é o lugar que eu mais converso com vocês diretamente E uh, é isso Eu vou dar a Naná hoje, tá bom? Vocês já conhecem ela, quem tá aí sempre uh, Pode mandar as animações durante a live ou off? Pode ser em qualquer momento, pode mandar no off Que eu vou querer ver também uh, Pode ser durante a live, durante a live eu vou reagir Durante o off eu vou ver Mas daí eu mostro para vocês numa próxima live, tá bom? Obrigadão de verdade, gente, pela live Muito, muito obrigado de verdade A gente vai de Hyde lá na Naná Cheguem lá, mandem os emojizinho de coração, quem tiver. E, ou mandem coração, normalzinho mesmo. Uh, muito obrigado de verdade pelo live. Amanhã não teremos live, tá bom? É só quinta-feira. E, e provavelmente live mais focado no inglês na quinta-feira. Mas vai ter português também, nessa quinta-feira. Próxima semana vai mudar, provavelmente. É isso. Qualquer coisa, qualquer dúvida, por favor, manda na DM. O Instagram e do Twitter, a minha DM é aberta. Vocês podem mandar mensagens lá. Eu vou responder quando eu tiver tempo. E é isso. É, qualquer coisa, é só mandar uma mensagem lá. Vejo vocês numa próxima... Na verdade, quinta-feira. Vejo vocês quinta-feira. Amo vocês. E se cuidem. Be, be, bebam água. E é isso. Se vocês curtiram a live, fico feliz, cara. Fico muito feliz. Amo vocês. Deixa eu botar aqui, finalizando. Até quinta-feira. Qualquer coisa, manda mensagem. Cuidem-se. Amo vocês. Uau! Vou, vou terminar o site, hein? É.